grandes fundos de investimento, que geralmente os que a gente prefere, porque a gente quer segurança, o que acontece? Eles investem poxa, a bolsa tem mais de 300 ações, mas eles ficam ali por volta de 30 ações, que são as maiores. Eles não conseguem pegar as melhores oportunidades. Por quê? Porque eles são grandes demais. Então, por conta de impostos, por conta de taxas, por conta de decisões de curto prazo, dessa questão de que, querendo ou não, o fundo de investimento é uma empresa, ele tem os seus próprios interesses, é dinheiro demais para um mercado pouco desenvolvido como o nosso aqui no Brasil, o que acontece? Não faz sentido investir por meio de investimento, nem se eu quero economizar tempo. Porque o que acontece? Qual é o recurso, qual é a ferramenta que tem a maior capacidade de me dar tempo? Dinheiro. Dinheiro é a ferramenta, é o recurso que te proporciona tempo. Porque quando tu investe teu dinheiro, poxa, Vinícius, quero alcançar minha independência financeira. Na verdade, tu não quer dinheiro, quer tempo. Tu quer poder parar de trabalhar. É a opção de parar de trabalhar. Então, tu quer tempo, tu não quer dinheiro. Dinheiro é o recurso que vai fazer tu chegar lá. Dinheiro é o meio para tu conseguir ter a vida que tu quer ter, para tu conseguir ter mais tempo, para tu conseguir escolher o que tu vai fazer hoje, não pensar no que tu vai fazer amanhã. Esse é o recurso. Entende? Então, na verdade, quer tempo. Sempre. Sempre que tiver investindo. Quer mais tempo, mais qualidade. Só que fundos de investimento não é, de longe, o melhor caminho, porque ele vai atrasar o teu processo de construção da riqueza. Atrasando o teu processo de construção da riqueza, por causa de taxas, por causa de impostos, por causa dessas decisões de curto prazo que faz a rentabilidade ser menor, por causa dessa questão dele sempre ficar em alternativas óbvias que faz a tua rentabilidade ser menor, o que que acontece? Ele retarda a tua rentabilidade, retarda a tua riqueza. Com isso, retarda a tua conquista de mais tempo, a tua conquista da independência financeira.